Oi, minha gente, essa é a maneira mais fácil de fazer cuscuz e nem precisa da cuscuzeira. Primeiro comece hidratando 5 colheres de flocão de milho, adicione 5 colheres de água, uma pitada de sal e deixa essa massa hidratar aí por 10 minutos. Depois eu vim untando uma xícara com manteiga, coloquei metade da massa, logo depois eu vim com o recheio. O recheio pode ser da sua preferência, aqui eu coloquei frango e também uma colher de requeijão. Coloquei o restante da massa, levei no micro-ondas por 2 minutos e no final ficou essa maravilha aqui. Espero que vocês tenham gostado. Beijo!